Salve, salve, galera! Beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. Estou com o NBA 2K17 com o Timo Smith, nosso ala do Milwaukee Bucks. Bom, no último vídeo, galera, eu acabei mostrando para vocês aí como é que funciona a criação do arremesso. E eu estou extremamente feliz com o arremesso que eu acabei de encontrar, né? Com a mistura que eu acabei de fazer. Eu ainda não vi os comentários de vocês aí sobre esse vídeo, porque eu tô gravando esse vídeo aqui logo depois, né? Tipo, no mesmo dia. Então ainda não vi os comentários de vocês, se vocês têm algumas dicas aí de melhores arremessos, mas eu tô muito feliz com esse que eu acabei de encontrar aqui, beleza? Bom, vamos dar uma olhada no que eu tenho pra fazer hoje. Eu falei pra vocês que no último vídeo... mostrei pra vocês que no último vídeo a gente criou o arremesso e tal. Mostrei o resumo da temporada. Então nesse vídeo nós vamos direto pro jogo contra o Minnesota Timberwolves. Vai ser um jogo fora de casa, então partiu. Vamos aí pro jogo de hoje. Estamos enfrentando o Minnesota que tá 16-16, né? Estão 50% aí na temporada. Jogo fora de casa, vocês sabem, esse time aqui é extremamente, né, especial pra mim, porque foi o time, o último time aí da minha última carreira na NBA 2K16, não preciso nem falar, quem acompanhou sabe. Chris Dunn, Zach LaVine, Andrew Wiggins, Kevin Garnett e Kyle Anthony Towns. Olha esse time, cara. Meu Deus. Chris Dunn tá de titular aqui no 2K. Kevin Garnett ainda tá jogando. Que dupla que ele vai fazer com o Kyle Anthony Towns, então. Bola vai subir. Vamos para mais um jogão da NBA. Chris Dunn me marcando? Isso não vai dar certo, não. Chris Dunn me marcando? Vai, Teletovic. Vai, Teletovic. Bloqueado pelo Garnett. Contra-ataque do Minnesota. Wiggins, peguei. Fiz a falta e ele... A parede vai chegar aqui, calma, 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 a parede, isso, bate na massa, garoto. Calma, Justice, calma, me solta, Dunn. Eu vou dentro, vou não, vai, Teletovic. Boa, garoto. Garnett fechou ali o garrafão pra mim, mas garoto é inteligente, soltou a bola rapidinho no Teletovic ali. Garnett. O Dunn tá sozinho lá, fica nele, fica nele. Olha o Wiggins, cara. Ai, para de fazer falta no Antetokounmpo, velho. Calma, Justice, vem. Vamos pra três. Pra três. Chorou, subiu e caiu. Finalmente. LaVine tá marcado, LaVine. Vou marcar todo mundo marcando, todo mundo marcando. Wiggins. Wiggins. Middleton. Boa, Middleton. Boa, Middleton. Excelente passo, garoto. Excelente jogada. Eurostep, timeout, Timberwolves. Fica no Dunn. Isso, atrapalha ele. Não, pega o rebote, isso, garoto. Teletovic, solta, Teletovic. Teletovic, isso. Vem. Vamos pra três. Pra três! O arremesso tá funcionando. O Juice ativado ainda no primeiro tempo, no primeiro quarto. Boa, garoto. Vamos. Vamos chamar aqui o menino Timo pra fazer a jogada. Quem errou com ele? Ih! Que passe no time, hein? Que passe que eu consegui dar ali no menino Smith, ó. Se liga. Bandejinha dele. Wiggins, cheguei. Bloqueado. Bloqueado, Andrew Wiggins. Olha esse bloco no Wiggins, ó. Ele por muito tempo foi meu companheiro, né? Olha o Wiggins. Ó, rejeitado lá no alto. Bora, Giannis. Trabalha, Giannis. Bora, Justice. Justice, Justice, Justice Young. Pra três. Boa, Monroe. Boa, Monroe. Vamos, Justice. Não, não, não deu certo, não. Essa corrida não deu certo, não. Bora, Giannis. Belo passe, Giannis, no Monroe, com muita paciência, tá vendo? Não precisa forçar o jogo. Vem, Justice. Outro lado. Não, não! Fake. Caiu. Meu Deus, cara, que atrapalhada que ia ser nesse ataque. Monroe, Pekovic. Pekovic, fade away.
Não caiu. O bot. Boa, Giannis. Calma, Giannis. Calma, Giannis. Nossa, passa, Giannis. Pô, que demora, garoto. É isso, tem que mandar? Porra, vamos se ligar na jogada, pô. Fica no Pekovic, mano. Pula, isso. Bola, bola. Vamos dentro. Vamos dentro. Que bola rápida do Antetokounmpo. Olha só. O Lavine nem conseguiu pensar, cara. Ele nem viu. Olha isso. A jogada se desenrolou muito rápido. E foi pra enterrada o Minute. Rubio. Não. Pekovic. Pekovic, Kenny Wiggins. Não, pula! Sai do chão, cara, pra marcar, velho! Não, deixa ele sair do pico, não. Bora, Morrow! Rebote. Vamos, Justice. Rapidinho, Justice. Espera, Justice. Morrow, protege aí, mano. Vem. Pro outro lado. AD1! Falta do Kevin Garnett. Desculpa, Garnett. Meus maiores ídolos no basquete, Kevin Garnett, não resistiu à juventude do menino time. Vamos aqui então para o lance livre de bonificação. Acabei acertando ali. Boa, Giannis. Vamos, Antetokounmpo. Vem comigo, levanta logo. Ai, demorou muito. Bora, Teletovic. Boa. Demorou muito, Giannis. Porra. Justice, calma. Vem! Que demora! Meu Deus! Que demora é essa, cara? Pensa mais rápido! Bela bola! Terrada reversa ali do menino Timo. Teletovão. Calma, Justice! Bloqueado pelo Rubio! Meu Deus, Justice! Conseguiu essa façanha, hein? Boa, Teletovão! Calma. Não empolga não. Isso, garoto. Pra três. Justice Young. Isso, Parker. Cola. Justice. Olha o Rubio. Olha o Wiggins. Fica no Wiggins. Isso. Rubio. Deixa ele passar não. Piquerou não. Isso. Bela marcação. Gostei de ver. Pula. É só pular, Parker. Sai do chão, Parker. Porra. Middleton. Excelente. Vou dentro. Errou! Errei! Ai, eu não acredito. Isso, tô sozinho. Vamos. Agora sim, confirma lá. Meu Deus, cara. Olha isso, cara. Quase que eu fui bloqueado pelo Chris Dunn ainda. Cola no Rubio. Sai. Dunn. Cola no Rubio, Justice. Porra, Justice. Fui pro banco aqui no finalzinho do terceiro quarto. O time vai vencendo 78 a 76. Vamos manter essa vantagem, time. Bela bola. Olha a bandejinha ali. Humildona na alley-oop com o Justice. Vem. Why? To humiliate me? Orange. For what? O quê? Não. O que foi isso, cara? Não. Mano, sério, o que foi isso aqui? Ó. Ué, cara, ué, tio Kay. Hell no! Não! I refuse. Não! Marca ele, Justice. Cola no Dunn, Justice. Não, Justice, vai pra onde? Foi pra onde, Justice? Cola no cara. Bela! Ué? Achei que tu tinha errado, Morrow. Que susto. Meu Deus, cara. Se ele errasse assim, enterrado ou em bandeja. Não, vai. Não, sai. Trabalho. Sai. Vamos, Morrow. Não. Mentira. Vou pegar. Não peguei. Não caiu.
parede. Bate na massa, Rubio. Vai, Justice. Vai embora, Justice. And one. Justice Young. Falta ali do menino Karl Anthony Towns. Isso, corta do Garnett. Corta ele. Double team no Garnett não, não precisa. Não, ele tá no perímetro, calma. Isso, fica no Rubio, Justice. Fica nele. Isso, Morrow, excelente, sem dobra no pick and roll. Tô gostando de ver. Excelente, meu jogador. Já fui, sai, Lavin. Andy One, 30 pontos já pro menino. Timo Smith sem forçar. O jogo tá simplesmente vindo. Pra mais um lance livre aqui. Caiu. Andy One feita. Solta, gente. Sai, Lavine. Falta do Lavine. Ah, bom. Quinta falta do Lavine. Ele vai sair. Será que ele vai pro banco? Quinta falta dele. Fui pro lance livre. Que excelente. Olha nele. Vai acabar. Wiggins. Ele vai forçar. É o menino forçante. Não caiu. Rebote é meu. Vamos queimar. Agora vamos queimar 20 segundos. No carro. Não. Sai. Sai, Antetokounmpo. Vamos queimar. Vai. Monroe tá sozinho, Monroe! Andy One na hora certa pra acabar com o jogo, Monroe. Se cair essa bola, a vitória tá praticamente selada, hein? Vamos, Monroe! Excelente, garoto. Timeout, Timberwolves. Vamos marcar o Lavine e o Wiggins, que a bola vai ser nos dois, hein? Vai ser em um deles. Lavine e Wiggins. Vai ser no Rubio. Olha o Wiggins. Isso, Giannis. Eu tô falando. Excelente. Marca. Ele vai sair aqui na zona morta. Eu sabia. Só marcar. Não. Outra zona morta também, né? Isso. Rebote. Antetokounmpo. Solta a bola. Isso, garoto. A vitória tá vindo. Acabei indo pro banco aí depois do primeiro arremesso. 111 a 104. O time vai vencer aqui fora de casa. Vamos ver. Vamos confirmar essa vitória, né? Confirmado, mais uma vitória de Milwaukee dentro da NBA. Fora de casa contra o Minnesota Timberwolves aí. 32 pontos, 7 rebotes, 5 assistências e 3 blocos. Jogamos bem. Hall of Fame ali é a dificuldade. Jogamos bem, jogamos pro time. Não forcei muito o jogo, apesar da pontuação alta, né? Não forcei. O time jogou bastante bem no ataque aí. Deixei simplesmente o jogo fluir. Dando uma olhada então aqui na box score aí do lado do Timberwolves. Andrew Wiggins com 27 pontos, Lavine com 25, Towns com 21, Rubio com 10, muito bom. Chris Dunn com 5 pontos e 9 assistências, olha o Chris Dunn. No último jogo, o Chris Dunn tinha passado aí durante o jogo, ele fez 27 pontos, quer dizer, foi muito bem marcado, né, nesse jogo. Do nosso lado aí, ó. Timo Smith com 32, Justice com 21, Monroe com 20, 12 rebotes, Monroe, mano. Tá jogando demais! Tá jogando muito, Monroe, meu Deus, cara. Hanson com 13, Middleton com 11. Antetokounmpo jogou bastante hoje, mas apenas com 6 pontos, beleza? Tá vendo aqui a bola de 3, é isso. Então, galera, é isso, né? Espero que vocês tenham gostado de mais um jogo. Se você gostou, não esqueça de fazer aquela avaliação de sempre com o seu like e o seu comentário, que é sempre muito importante pra mim, pro crescimento do canal. Nos vemos no próximo vídeo aqui do Menino Timo em Milwaukee. Valeu e fui! Sports post-game show. Hey everybody, Ernie Johnson, along with Shaquille O'Neal and Kenny Smith. It is time now to present our Jordan Player of the Game, Prez. Hey, Shaq here. Great night for you offensively. Did you feel you had a matchup advantage on this one? Did you feel he was barbecue chicken trying to guard you down there on the post? Of course I did, Shaq. Come on, son. Anytime I step onto the floor, there's at least one mismatch, man. If they want to double team me,
That just means two of their guys are overmatched. That's just the kind of attention I demand because I'm a natural scorer at the highest level. Kind of like you almost were, man. Well, thank you for the compliment, buddy. Love you, too. Hey, enjoy your evening, right? And that is a wrap, everybody. Thanks for joining us this evening. For Shaquille O'Neal, Kenny the Jet Smith, Kevin Harlan, the entire 2K Sports crew, this is Ernie Johnson. See you again soon.